O clima começou a esquentar nos bastidores para as eleições de 2016 na região norte do estado do Piauí. O Partido Popular Socialista realizou um encontro em Parnaíba no último final de semana. Lideranças, como o ex-governador Zé Filho, que há poucos dias assumiu o partido no estado, esteve presente no encontro, acompanhado do deputado federal e presidente nacional do PPS, Roberto Freire. O deputado ressaltou a importância da adesão de Zé Filho ao partido. Nós vamos agora começar a discutir os novos rumos do Piauí, já que ele também tem interesse, e é muito importante isso, discutir novos rumos para ver se o Brasil recobra sua autoestima, seus valores, recupera a economia e tenhamos a capacidade de pensar dias melhores para o nosso país. Na ocasião, Zé Filho afirmou que o PPS terá um candidato disputando as eleições para prefeito em Parnaíba. Temos um grupo de oposição que, desse grupo de oposição, vai sair um candidato para competir. Né? Não adianta. Não, tem vários nomes, nós não estamos discutindo isso. O importante primeiro é juntar, né, e mostrar para todas as oposições, aqueles que não estão satisfeitos com aquilo que está aí, a gente tentar buscar uma pessoa que consolide e que agregue todo mundo. O PPS sai fortalecido na região norte do estado, assim como Parnaíba, Cajueiro da Praia, Luiz Correia e Buriti dos Lopes. Terão candidatos representando a sigla. Eu sou pré-candidata à prefeita de Luiz Correia. Maninha esclareceu ainda por quais motivos resolveu concorrer à prefeitura de Luiz Correia. Luiz Correia hoje passa por momentos difíceis, né? Administração. Né? Hoje Luiz Correia, o povo está sofrendo, né, por conta do descaso da administração atual. O povo hoje, Luiz Correia, está decepcionado. Eu, como vice, para mim foi uma decepção, até porque eu fui excluída, né? Eu não tive, ela não me deu simplesmente, a atual gestora, eu não tive liberdade, não tive realmente o poder de opinar, de decidir alguma coisa juntamente na administração.